Olá, boa tarde. Uma live sem avisar. Bem do jeito que a gente gosta. Boa tarde. Tarde. Deixa eu avisar o pessoal que eu tô aqui. Resolvi fazer uma live de última hora, gente. Vou fazer uma lembrancinha pro Dia da Mulher, bem gostosa de fazer. Tava com vontade de fazer um pouquinho de scrap. Eu falei, o que que eu vou fazer? O que que eu vou inventar? Aí eu resolvi que eu ia fazer uma... Eu ia fazer uma live com vocês. Pôr uma musiquinha. Sabe aquele momento que é só da gente, assim? Bem esse momento que a gente vai viver agora. Tarde, tarde. Tô só avisando o pessoal que eu tô aqui ao vivo. A gente vai fazer uma lembrancinha pro Dia da Mulher bem fofa. Fica aqui comigo que vocês vão gostar. Tô encaminhando aqui mensagens para as minhas meninas. Boa tarde, tudo bem? Sabe o que que eu fiz, gente? Eu tava afim de fazer uma... um pouquinho de scrap. E daí, porque eu tava afim de fazer um pouquinho de scrap, eu falei, vou fazer uma lembrancinha pro Dia da Mulher. Afinal de contas, Dia Internacional da Mulher é na outra semana. E sempre vai ter aquela pessoa que não teve tempo de pensar nisso e quer presentear alguém. E é uma lembrancinha bem fofa. Então, vamos lá. Tem bem pouquinha gente aqui, mas o que importa é a qualidade, né? Vamos lá. Sabe o que que eu fiz? Deixa eu contar pra vocês. Eu tenho uma caixa aqui, onde eu guardo resto de aula. Então, eu coloco aqui todas aquelas, aqueles restos de papel. Olá, boa tarde. Olha só. Aqui nessa caixa, eu guardo os restinhos de aula, aqueles papéis que eram de um projeto, que eu tava dando aula. E daí eu sempre penso, uma hora eu penso no que eu vou usar esses restos de aula, restos de papel. Olá, boa tarde, Aline, tudo bem? Então, eu corri avisar no WhatsApp para dizer que eu tava aqui ao vivo, porque eu resolvi de última hora. Vou fazer uma coisa bem bacana com vocês. Eu quero virar a câmera, mas antes de virar, eu quero ver o que que nós vamos fazer aqui. Olha a bagunça que tá aqui. Ah, até que tá bom, né? Então, olha aqui, eu vou virar a câmera que eu vou mostrar pra vocês o que que a gente vai fazer. Olha só. Eu tenho uma caixa onde eu guardo os restos de aula, resto de papel, resto de um projeto. E eu sempre guardo os projetos junto. Ou seja, se eu tenho uma coleção e eu tava trabalhando com aquela coleção num material, eu pego um plástico, ó, um saco plástico... E eu guardo todos esses materiais juntos. Então, olha, aqui eu tenho chipboard, é tudo da mesma coleção. Tenho papel recortado, na verdade tá meio desorganizado isso daqui, né? Ó, aqui tem até um negocinho que eu escrevi. Deixei aqui, porque a gente acaba usando. Ó, gente, eu tenho a deslealdade de guardar até tira de papel. São papéis tão lindos, né? Essa coleção aqui... é a coleção Flower Market da Karina Sartor. Então, o que que eu fiz? Eu tava fazendo um projeto com essa coleção, ó, com papel. E acabou minha aula, acabou o projeto. Eu guardei as coisas aqui. Então, ó, eu tenho chipboard. Vou guardando. E eu sempre guardo coleção junto com coleção, sabe?
porque aí quando eu quiser usar, eu sei que vai estar aqui. Então hoje eu vim aqui para dar uma ideia para vocês rapidinho de como aproveitar aqueles pedaços de papel que você não sabe o que você fazer. Está guardado aí no canto da sua casa e você não sabe aonde usar, não sabe o que fazer com eles. Então, ó, eu peguei aqui esse resto de coleção, quer dizer, não é resto, né? São folhas que eu já comecei a usar, digamos assim. E eu vou fazer uma lembrancinha super fofa e simples para o Dia da Mulher. Se você vende qualquer material, agenda, planner, personalizado, Dia da Mulher tá aí e é legal fazer uma coisinha para colocar junto com as compras das pessoas ou até vender essa lembrancinha, hein? Então, fica ligada aí que é uma lembrancinha fácil de fazer, boa de fazer. Adoro esses alfabetos aqui. E que dá pra aproveitar esses restinhos de papel. Então, olha só. Tô só separando aqui uns recortes. Ó. Então, o que a gente vai fazer? Você vai pegar um pedaço, um retalho de papel. Inclusive, esse aqui, ó. Tá vendo? A gente vai pegar esse retalho de papel. Deixa eu pôr aqui do ladinho o resto. Ó, aqui tem outro retalho. Aqui tem mais um retalho. Deixa eu ver as cores que eu tenho. Tem esse aqui. Eu não vou pegar nenhuma folha inteira, só retalho. Como reaproveitar os retalhos de papel. Essa é a ideia da live agora, tá? Inclusive, quando você termina de usar os papéis... Olha que lindo esse. A gente acaba falando, meu Deus, o que eu vou fazer com esses retalhos? Então, uma dica que eu dou pra vocês é... Eu guardo tudo junto. Eu ponho num plástico a mesma coleção, deixo tudo juntinho. Porque em determinado momento eu vou acabar usando aquilo, né? Então, Dia da Mulher chegando, o que eu vou fazer aqui? Eu vou pegar uma lixa de unha. Inclusive, essa aqui, gente, tá usada, ó. Mas eu vou pegar só pra mostrar pra vocês. Deixa eu ver, eu vou pegar... Acho que esse papel aqui. Esse. Ó, esse papel aqui, inclusive, já tá virado, porque ele ia virar uma paginazinha. Pegar esses restinhos aqui, tá? E a gente vai fazer... Acho que eu vou fazer com esse aqui ou com esse. O que vocês acham? Esse ou esse? Acho que eu vou fazer com rosa, gente. Assim. Olha que bonito que vai ficar. E a ideia aqui é a gente fazer um negócio rápido, fácil, simples, que você possa até vender. Como lembrancinha de Dia da Mulher. Então, olha o que eu vou fazer aqui. Deixa eu medir aqui a minha lixa. A minha lixa tem 17 por 1,5. Então, aqui, olha só. Eu vou cortar um pedaço de 20 por 5 centímetros. Essa medida aqui é meio aleatória, tá? Você pode fazer outras medidas. E aqui, eu vou fazer uma medida... Aqui eu fiz com 5, então aqui eu vou cortar com 9. Pode até cortar com 8. E a altura eu vou deixar 15 centímetros, mais ou menos. Tá? Qual que é a ideia aqui, ó? Eu vou fazer um bolsinho. Ó. Aqui eu vou fazer um bolsinho. Gente, olha como é simples. Você não precisa ferramenta nenhuma, se você não quiser. Olha, eu tô fazendo com a mão e com a dobradeira só. Ó. A única coisa é que a tua dobra tem que ter 5 centímetros. Porque ela vai por cima desse papel aqui. Então, o que eu vou fazer?
vou vir aqui. Pegar minha régua. Vou pegar meu boleador. Sabe o que que é boleador? Eu tô usando a minha base como referência. Boleador é isso aqui, ó. É essa ferramenta que tem essa bolinha na ponta, ó. Eu vou com o boleador fazer uma marca aqui no papel. Isso ajuda a fazer a dobra bonita. Desde que fique reta. Acho que eu não fiz reta, gente. Vamos fazer o negócio reto aqui direito. Não aperte demais, que senão vai rasgar o papel. Quem tem refiladora com vincadora, pode fazer na vincadora também. Então, olha aqui, ó. Vinquei aqui, vinquei aqui e vinquei aqui. Essa medida pode ser aleatória, de verdade. Que a ideia aqui é a gente fazer um bolsinho assim, ó. Tá? Deixa eu aumentar aqui meu vinco, porque ficou muito pertinho. Oi, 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 pra quem tá chegando agora, a gente tá fazendo uma lembrancinha pro Dia da Mulher. Discreto, tô usando restinhos de papel. Agora vocês vão ter que me dizer o que que vocês querem que eu use. Uso esse lado ou esse lado? Lado florido ou o lado sem florido? O que que vocês acham? Ó, o lado florido ficaria assim. E o lado sem florir ficaria assim. O que que vocês preferem? A gente vai decorar aqui. O que que vocês acham? O que que vocês acham mais bonito? Lado florido. Acho que o florido ganhou, gente. Então, agora olha aqui, ó. Tá vendo que eu fiz um vinco aqui? Eu não me preocupei muito com medida, tá? Porque a gente vai fazer o acabamento aqui. Então, olha o que que você vai fazer agora para sua dobra ficar bem boa. Aonde tem o vinco, olha quanto equipamento caro eu tô usando aqui para fazer um negócio bonito, gente. Uma tesoura. Não tô nem medindo. O importante é que fique essa abinha assim, cortada. Por quê? Vou explicar. Quando a gente corta, quando a gente vai colar, se o papel tá reto aqui, ó, eu não consigo fazer uma dobra bonitinha se ele tiver reto aqui, sabe? Então, se eu fizer esse corte enviesado na diagonal, eu consigo fazer uma dobra perfeita sem problema. E, Jussara, o pessoal já meio que decidiu que queria florido. O que que você acha? Deixa eu ver quem... Deixa eu ver se é florido ou sem flor. Jussara, o pessoal preferiu o florido. Vou com a maioria, tá bom? Mas ambos ficariam muito lindos, porque, na verdade, o que acontece é que com papel bonito, papel de scrapbooking sempre é bonito, então não tem problema. Qualquer lado ficaria bem interessante. Então, ó, agora eu vou colar aqui. Vou usar cola de scrap mesmo, tá? Tô usando retalhos de papel. Aqueles retalhinhos que a gente às vezes não sabe o que fazer. Olha que ideia boa para fazer uma lembrancinha pro Dia da Mulher. É um porta lixa de unha. E aqui a gente vai fazer um acabamento, tá? Então antes de pôr aqui, deixa eu fazer um acabamento aqui com vocês. Então o que que eu vou fazer? Vou pegar outra tira de papel de 4,9 por 19,9. Vou cortar um pouquinho menor. Só para fazer o acabamento e ficar foférrimo. Ó, já tenho aqui um pedaço, agora só vou cortar com
aqui, vou pôr o lado florido também. Olha que graça que fica, que atencioso fazer pras amigas, mandar pelo correio. Como fica, não fica alto, fica baixinho. Vou fazer assim, ó. Você pode mandar até pelo correio isso aqui. Porque não é sobre o dar presente, é sobre o celebrar, né? É sobre o lembrei de você, estamos juntas aqui. Oi, amores. Oi, Clari, tudo bem? Deixa eu ver quem tá aqui. A Elizabeth, a Clari, a Jussara, a Andréia, a Kátia, a Nana, a Ivana, a Márcia, a Patrícia, a Giovana, a Cíntia. Boa tarde, pessoal. Nós estamos aqui fazendo uma lembrancinha para o Dia da Mulher. Bem fofa. Então, olha aqui. Agora, só assim, gente. Olha que graça que já fica. Tudo bem que minha lixa tá usada, tá? Não se importem. Só que agora a gente vai dar uma enfeitadinha, porque afinal de contas a gente é scrapbookeira, né? A gente gosta de um scrapbook. Então olha o que eu vou fazer. Vou pegar aqui de volta. Deixa eu deixar aqui meu projeto. Vou pegar aqui de volta minhas folhas e vou ver o que eu tenho pronto aqui. Ó, tava junto com o projeto esse coisinha, esse cordão, vou usar. E eu tenho vários recortes já prontos aqui. Sabe uma coisa que eu gosto de fazer? Eu gosto muito, muito, muito de... Quando eu tô sem fazer nada, o que é raro, né? Mas enfim. Ó, esses pedaços todos eu já vou pôr aqui, porque eles já vão de volta pro meu saco. Eu gosto de ficar recortando. Então eu sempre tenho recortes prontos, sempre. Ó, esse coração é um forte candidato. É tudo papel, tá, gente? Olha esse lampião. Não vou nem usar chipboard aqui. Que o negócio é a gente fazer um negócio em conta. Afinal de contas, você não precisa gastar dinheiro para presentear, para dizer, oi, lembrei de você, estou aqui, estamos juntos nessa vida. Essa vida é complicada para todo mundo, mas estamos aqui junto, né? Agora eu tô pegando aqui os recortezinhos que eu tenho. Deixa eu ver o que eu posso usar. Eu quero mandar um recadinho. Olha que graça esse. Ó, aqui já tem uma... Tô separando as que eu tô gostando. Ó. Fez o recorte aqui, vamos ver. Olha. Só coisa linda aqui, ó. Tô ouvindo uma musiquinha, vocês estão conseguindo ouvir aí? Esse aqui veio num projeto da Karina. Eu guardei aqui. Acho que já tem. Ah, vou usar um chipboard, gente. Vocês deixam? Dá, né? Pronto. Agora vamos dar uma decoradinha nesse nosso projetinho aqui. Ó, esse aqui faz parte, é uma barrinha do papel da Karina. Deixa eu pegar aqui, tô com umas coisinhas aqui na mão. Tô vendo o que eu vou usar aqui, gente. Tô selecionando umas coisinhas aqui. Esse aqui é tô dando aula de Páscoa. Daí eu tô com umas coisinhas aqui de Páscoa.
eu pegar um clipezinho. Vou pegar aqui um clipes pra gente fazer uma decoraçãozinha. Ó, esse clipes aqui é um clipes que eu comprei na loja da Alessia. E ele é um clipes de 5 centímetros. E ele é lindo. Você já pode até fazer um marcador de livro com esse. Peraí que eu desisti de pôr aquela rendinha ali, porque agora me empolguei com clips. Vamos lá com clips, gente. O que que eu vou pôr aqui no clips? Eu quero um outro coração desse tamanho aqui, pra eu poder fazer a parte de trás do nosso clipe. Deixa eu ver se eu acho. Olha o que que eu vou fazer. Assim. Ó, eu peguei um pedaço de papel, coloquei de costas um pro outro, porque eu quero fazer o acabamento do clipes atrás. Então, ó, assim. Tudo bem que ficou meio comido aqui na ponta, mas vamos arrumar esse negócio. Ah, já que nós estamos usando lixa, olha aqui, quando você cortar um negócio, essa é uma dica muito legal, presta atenção aqui. Essa dica é daquelas dicas boas. Quando você estiver recortando uma coisa... E, ó, aqui tá vendo que ficou meio torto o meu recorte? Tá dando pra ver? Olha o que que você faz. Por isso que eu tenho lixa aqui. Você pega a lixa e dá uma lixadinha. E arredonda com a lixa. Então, olha aqui, ó. Como deixar o seu corte... Os seus recortes... Bem bonitinhos, bem acabadinhos. Mas você tem que fazer devagar isso aqui. Tá? Então, já que nós estamos fazendo um brinde de lixa... Então, olha aqui. Vou pegar a cola de silicone. Pode ser a cola branca também. Eu vou fazer com a cola de silicone porque ela cola mais rápido. I'm still working on the masterpiece tonight. Tô com... Deixa eu estar entupida. Porque eu deixei aberta, sabe, gente? Então, assim, não deixem sua cola aberta. Não é boa essa diquinha de lixar? Ah, gente, olha aqui o que que eu vou fazer. Pronto. Agora eu vou começar a fechar a cola pra não acontecer mais isso de novo, né? Quando eu vou colar peças, quando não é só papel, eu prefiro usar uma cola, não só a cola branca. Então, ó, passei. Pus o meu crips, centralizei. Agora eu vou, ainda vou fazer o acabamento já já, lixando, tá? Só vou esperar secar. Adoro o cheiro de cola, adoro essa meleca que a cola faz. Adoro. I'm still working on my master. Ó. Estamos só fazendo um enfeitinho aqui. Olha. Isso você não deve fazer, tá? Hoje tá sendo uma live do que você não deve fazer, né, povo? Gosto muito de ter na minha mão, assim, lencinho umedecido. Que de quando eu faço essas melecas, e eu faço com uma certa frequência, lencinho umedecido me ajuda. Oi, pessoal que tá chegando agora. Nós estamos fazendo uma lembrancinha para o Dia das Mães. Bem rapidinha, bem simples, muito fofa.
No momento, agora, eu estou fazendo uma decoraçãozinha aqui. Vamos deixar secar. Ó. Vou deixar aqui do ladinho pra ela secar, tá? Deixa eu dar uma limpadinha aqui. Enquanto isso, a gente vai voltar aqui com o nosso envelopinho. A gente tá fazendo um envelope pra lixa de unha. Agora a gente vai decorar esse negócio aqui. Ó. Fazer uma bordinha aqui só pra ficar tipo tag. Olha que bonitinho. Vou pôr um ilhós. Porque daí a pessoa pode usar depois também como marcador de livro, né? Aqui nós aproveitamos tudo ao máximo, gente. Vou pôr esse ilhós aqui. Olha que lindo esse ilhós. Acho que eu vou pôr esse mais clarinho. Né? Vai ficar bonito. Agora vamos fazer o seguinte. Ó, aqui já tá colado. Agora você vem com a lixa aqui, ó, e faz o acabamento. Tá? Ele fica perfeitinho. Inclusive, ele dá uma desgastadinha assim, fica muito bonitinho. Daí os dois ficam bem combinadinhos, porque eu cortei dois papéis aqui, né? Então, para que eles fiquem bem iguaizinhos, a gente faz isso daqui. A cola não tá super seca ainda, tô mexendo aqui, mas ele tá... O ideal é que esteja bem sequinha. Pronto. Só não lixe com a lixa que você vai pôr aqui dentro, tá? Não faça como eu. É que eu só tenho essa lixa e eu uso lixa pro papel mesmo. Mas, por favor, não use essa. Vamos decorar aqui. O que, que a gente vai fazer? Ó, eu vou pôr esse pedacinho aqui. Porque eu vou escrever Feliz Dia da Mulher. Vamos escrever antes de... Ó, vou... Tudo feito à mão. É um porta-lixo, exatamente. Bem simples e muito fofo. Um porta-lixo que pode virar um marcador de livro depois, né? Por isso que eu pus aqui o ilhós, ó. Agora, esse aqui a gente vai pôr fita banana, que inclusive eu fiz com EVA.
Vou pôr mais pro ladinho. Agora vamos fazer aqui uma montagem fofa. Com esses papéis maravilhosos da Karina. É a coleção Flower Market da Karina que eu tô usando, tá? Ai, eu adoro essa música, gente. Adoro. Tá dando pra vocês ouvirem a música ou não? Acho que essa rosinha eu vou pôr aqui em cima. Agora eu preciso só de mais uma flor. Esse aqui é um chipboard da coleção. Acho que eu não vou pôr. Deixa eu achar mais uma florzinha aqui nos meus papéis. Não que a coleção da Karina tenha flor, né, gente? Quase não tem. Deixa eu achar aqui. Ai, olha que linda essa daqui. Isso mesmo, Pentatonix, Giovana. Adoro também. Eu tô fazendo um marcador. É um marcador de página junto com um porta-lixa, uma lembrancinha pro Dia da Mulher. Que é aquele tipo de lembrancinha perfeita pro Dia da Mulher. Não gostei, achei demais. Agora, eu vou pôr aqui um... Deixa eu achar uma fitinha aqui, gente. Achei aqui dois. Eu vou pôr rendinha. Vamos ver se eu vou conseguir. With my best friend. Cadê meu pedacinho de fio que tava aqui que eu falei que eu ia usar? Tá aqui, ó. Vamos usar a rendinha com esse fiozinho. Vamos ver o que, que vai dar aqui. Não é delicadinho, gente?
Não quero fazer laço, só quero fazer o... Vai ficar gravado. Aqui, olha. Quero... Agora já secou a cola. Vamos arredondar. Quando você estiver fazendo recorte redondo, depois que você fizer o recorte, você vem com a lixa e dá aquela finalizada, assim, ó. Essa é uma dica bem boa pra quem gosta de recortar e é perfeccionista. Agora, deixa eu ver, eu quero pôr alguma coisa aqui no coração, gente. Eu tô procurando aqui uma imagenzinha. Talvez eu vá para os chipboards, vamos ver. Ai, olha aqui, achei. Olha que amor esse chipboard aqui. Parece um botãozinho. Gente, é isso. Olha que graça que ficou esse negócio aqui. Eu vou repetir, inclusive, aquele chipboard aqui, ó. Assim tem uma repetição. Gosto de repetição. Eu ia pôr uma rendinha, mas daí eu resolvi não pôr. E fica assim, ó. Uma lembrancinha simples, mas feita à mão, querida. Gente, para calcular o valor de venda, você tem que ver quanto você gastou. Veja só, eu gastei aqui retalho. Eu usei metade de uma folha para fazer um retalho de folha. Eu usei um ilhós, retalhinho de renda, sabe? É coisa para ser em conta mesmo. Será que não dá para vender por uns R$2, R$3? O que vocês acham? Não ficou fofo? E olha que quanta delicadeza. Ela tem aqui um marcador de página. Opa, peraí que eu tô destruindo. Tem a lixa. E o próprio envelope da lixa é um outro marcador de página. Então, ó, são 3 em 1. Fica bom, né? R$5, acho que é bem legal. Fofo, né? Agora eu vou mostrar uma outra coisa que eu vi. Eu vi não, eu pensei agora que acho que dá pra fazer. Vamos ver se eu consigo. Acabei de pensar um negócio. Se você tiver a crop, você vem aqui na crop e vai fazer um furo. Acabei de ter essa ideia. Ah, mas nós somos muito inventivas. Olha só. Vamos decorar a lixa, porque não basta dar uma lixa. Tem que ser uma lixa decorada. Né? A gente não é besta, a gente ainda dá uma lixa decorada. O pacotinho com a lixa, te garanto que não é novidade. Agora, a lixa decorada, ninguém faz, só eu, só vocês. Olha. Porque aqui a gente gosta de coisa bonita. Peraí, deixa eu arrumar esse laço primeiro. Gente do céu. Olha, viu? A gente tem que começar a fazer mais live, que eu vou tendo ideias no meio do caminho. Que é bem assim que a coisa funciona. Inspiração, criatividade, gente, vem com o exercício daquela coisa que você tá fazendo. Enquanto você não tá fazendo, você não vai ter criatividade. Então, você não pode esperar... Vou ter criatividade um dia. Não, você tem que começar a fazer, que daí a criatividade começa a vir no meio do caminho. Ó, eu não tinha pensado no começo da live em decorar a lixa. Mas agora, no meio aqui da live, eu pensei, opa, vamos decorar a lixa. Gente, olha que graça que ficou. Me diga se você não ia amar
ter um presentinho de Dia da Mulher assim. Olha que graça que ficou isso. Tudo bem que aqui ficou meio da mesma cor. Acho que nós vamos trocar esse negócio aqui. Mas criatividade é isso, é o exercício, é o estar fazendo. É o não deixar para começar depois, começa já. Começa já, começa a fazer que a criatividade começa a vir. Impressionante isso, gente. É a pura realidade. Vou repetir aqui, ó, que daí ele quebra um pouco esse. Olha que graça. O furador chama Crop a Dial. É da marca We Are Memory Keepers. Ó. É dessa marca. E chama Crop a Dial. Ó, a Scrap da Adri já respondeu aqui pra nós. Você poderia furar com um furador comum também. Vamos ver. Peraí que eu tenho um furador comum aqui. Vamos ver se vai furar, lixa. Deixa eu achar meu furador comum aqui. Vamos ver se ele fura também. Aqui, ó. Eu tenho um furador aqui e eu tenho uma lixa. Outra. Vamos ver se ele fura. Esse aqui é aquele furador que a gente compra pra furar papel. Esse aqui já tá mais difícil. Vamos ver se fura. Que a lixa é de madeira. Ah, furou. Tudo bem que eu não centralizei, mas fura também. Então, você pode usar esse furador aqui também, tá? Você vai ter que fazer um pouco mais de força, mas vai dar certo. Gente, olha que graça. Deixa eu agora finalizar isso aqui. Olha isso. A Patrícia tá perguntando qual papel que a gente usa para fazer scrapbook. Patrícia, deixa eu te mostrar. O papel de scrapbook é um papel que normalmente a gente compra em loja de scrapbooking. E ele vem decorado. Deixa eu pôr aqui a câmera mais para cima para você dar uma olhada nisso. Ele é um papel decorado, tá? Ele é um papel que normalmente a gente... Normalmente não. Deixa eu só fechar aqui. Então, olha só. Vamos ver lá. O papel de scrapbooking é esse papel que ele já vem decorado nas mais lindas padronagens. Olha aqui, ó. Normalmente, o papel de scrapbooking, ele vem com elementos para você recortar. Ele vem com estampas bem bonitas para você usar nos seus projetos de scrapbooking. O que que é scrapbooking? É quando você decora um álbum de fotos com esses papéis. Ó, essa daqui é a coleção Flower Market da Karina Sartor. Olha que lindo isso aqui. Olha, a Carol tá dando uma ideia que ela vai fazer para vender as canetas no lugar das lixas. Excelente ideia, Carol. Olha que lindo fazer um porta-lápis. Em vez de fazer um porta-lixa, a gente também pode fazer um porta-lápis. Muito legal a ideia, Carol. Gostei. Obrigada por compartilhar. Olha que legal. E, gente, olha que graça. Se você pegar... Sabe essas canetas da Stabilo, que são canetas mais caras, mas que são... Todo mundo ama? Olha que legal. Olha que presentinho. Lembrancinha de aniversário. Olha que legal. Olha que amor. Fofo, né? Olha isso. Amei. Mas o projeto inicial era essa lixa linda, decorada, que só nós, só aqui a gente aprende a fazer isso. Olha que lindo. Deixa eu virar a câmera. Fofura, né, gente? Tava com vontade de fazer uma coisa fofura hoje. E deu certo. E vocês estavam aqui. Ana, até pra Páscoa, super. Em vez de ficar enchendo essa criançada de chocolate, olha que legal.
Gente, essa lixa decorada tá demais. Olha isso. Olha isso. Só isso já é um presente, né? Mas fazendo dentro de um envelopinho como esse aqui, meu Deus. Olha. Fofo, né? A Patrícia tá perguntando qual espessura de papel, de papelão Rorle, eu indico para capas. Patrícia, olha só, eu aqui no ateliê só uso papelão Rorle de espessura 2 milímetros. Eu não compro outro. Eu tenho de 3 milímetros também para fazer pastas, mas normalmente é o de 2 milímetros. Por que que eu uso de 2 milímetros? Porque ele, na minha encadernadora, é o máximo que eu consigo fazer de papelão duro para ele encadernar. Na encadernadora de espiral já fica mais difícil, então eu tenho que usar um mais baixo. Mas normalmente eu uso de 2 milímetros. Eu não uso papelão Paraná, eu uso papelão que a gente chama papelão cinza. Ele é um papelão reciclado e ele, como ele é feito aqui no Paraná, e o papelão da marca Rorle, eu uso o da marca Rorle. Mas tem outras marcas e você pode ficar à vontade, né? Eu só não uso papelão Paraná, que o Paraná, ele, o processo de produção do papelão Paraná e do papelão cinza é diferente. O papelão Paraná, ele vem do eucalipto, das madeirinhas. E o papelão Rorle, ou papelão cinza, ele é reciclado, ele vem de papel. Então, eu acho mais interessante o papelão Rorle do que o Paraná. Ele também, ele é mais rígido, ele não tem a flexibilidade que o papelão Paraná tem. E para mim, para as capas, para encadernação, eu prefiro, tá? Então, isso sobre o papelão Rorle ou papelão cinza. Hoje na live a gente fez essa lembrancinha pro Dia das Mulheres, que é um porta lixa de unha com a lixa foférrima decorada e que transformou o nosso envelopinho num marcador de livro, e ainda a gente fez esse clips, que também é um marcador de livro. Esse clips aqui, gente, eu comprei na loja da Alessia Davis, que tem esses clips coloridinhos mais compridos, que são ótimos para fazer isso aqui. E daí a Carol deu a ideia que podia usar para pôr lápis ou caneta. Olha que lembrancinha de aniversário fofa, gente. Uma estabilo, que as crianças amam. Assim, ó. Olha que amor. Fofo, né? Gente, é isso. Passei aqui porque eu tava com saudades, porque eu não queria deixar de vir dar um oizinho para vocês. Só pra gente brincar um pouquinho, fazer scrap com restinhos de papel. Sabe aquele restinho de papel que você não sabe o que fazer? Usa para fazer isso aqui. Muito fofo. Muito obrigada, Marlene. Eu adoro esse meu óculos também. Pois é, Ana. Essa ideia de fazer com a caneta é muito legal, né? Então, olha aqui. A gente tem aqui lembrancinha de chá de panela, lembrancinha de chá de bebê, lembrancinha de nascimento, lembrancinha de aniversário, lembrancinha de visita, Dia das Mulheres, né? Então tem a caneta e a nossa linda lixa de unha decorada. Por que não? E eu usei aí restinhos de papel que eu tinha dado uma aula com essa coleção Flower Market, da Karina Sartor. E eu usei os restinhos desse papel para fazer o nosso material. Gente, eu vou me embora, porque daqui a pouco, 18h30, eu tenho aula do curso de Páscoa, que tá uma delícia fazer. Inclusive, hoje, na aula do curso de Páscoa, vou ensinar uma coisa pra vocês. Vou dar um spoiler aqui pra vocês. Olha que legal. Um dos papéis do curso de Páscoa é esse daqui, ó. Deixa eu pegar aqui pra vocês. Mas não contem pra ninguém que eu contei, tá? Ele é um segredinho nosso. Cadê meu papel? Ó, é esse daqui. Que aqui eu imprimi no papel vegetal. Olhem que lindo. E aí, hoje no curso de Páscoa, eu vou ensinar a imprimir no tecido. E nós vamos fazer um saquinho no tecido com os mesmos papéis
que eu usei. Deixa eu mostrar ele aqui pra vocês. É um papel digital e eu imprimi ele no tecido. E eu vou ensinar a fazer um saquinho sem costura hoje, no curso de Páscoa. Esse daqui vai ficar gravado, o curso de Páscoa também está ficando gravado. Se você tiver interesse no curso de Páscoa, me dá um alô, porque imprimir no tecido vai valer a pena aprender. Um beijo para vocês, obrigada pela companhia. A gente se encontra super em breve. Eu volto pra gente fazer mais lives juntas, tá bom? Um beijo, gente. Até a próxima.